Seja bem-vindo ao canal Cachorros e Gatos na Web, e hoje teremos som e latido de cachorros de grande porte. No vídeo de hoje iremos mostrar o som de latidos de 10 raças de cachorros de porte grande. Primeira raça de cachorro Doberman. Segunda raça de cachorro Rottweiler. Terceira raça de cachorro Fila brasileiro. Quarta raça de cachorro Dogo argentino. Quinta raça de cachorro Dog alemão. Sexta raça de cachorro Bloodhound. Sétima raça de cachorro Cane Corso. Oitava raça de cachorro Dog Bordeaux. Nona raça de cachorro Pitbull. Décima raça de cachorro Pastor alemão.